aí, bonde dos canalha! Pra mim vocês são mais pica do caralho! Quando chega no maga, essa novinha perde a linha. As novinhas do magaça. Olha a cara da danada. E aí, Caiquinho Vídeo? Aí, né, vagabundo? Anda tentar fazer. Recusa imitações. Versão brasileira. As novinhas sapadinhas. Gosta de amar o dia. Quando chega no bagaço, as novinhas perdem a calcinha.